Hoje terão a sua primeira aula de etiqueta. Como se portar com dignidade diante da sociedade. O orfanato tá cheio de regras. Tem que medir a distância entre os talheres. É mole. Agradar Dona Carmen vai ser a tarefa mais difícil. Esse risoto está... delatável, não é? Detestável. Tu tá parecendo uma papa. Hoje, 9 da noite. Chiquititas. Chiquititas.